Salve, rapaziada, começando aqui mais um vlog. Velho, o Canindé aqui, porra, fazia tempo que eu não via o Canindé com essa movimentação, hein. Tô achando que hoje bate uns 3, 4 mil, hein. Ó, só vocês terem uma noção, se liga. Aqui pra entrar na loja, né, a fila de ingresso. A galera lá no fundo, a fila. Ó a fila entrando, velho. Rapaz do céu. Vamos ver, meu. Faltam aí, cheguei faltando 15 minutos pro jogo. Não me arrumei ainda. Cheguei agora do trampo. E rapaziada, é o seguinte, meu. Muita gente tá vendo os vídeos aí, os vlogs. Pô, se inscreve, meu. Se inscreve no canal, deixa o like. Isso aí ajuda pra caramba, demorou? Valeu.
roubando a portuguesa. Acabaram de expulsar o jogador nosso, velho.